Bem-vindo ao canal Orsa Máxima TV. Eu sou o Miro e você vai me acompanhar em minhas velejadas pela região de Florianópolis. Ultimamente tive pouco tempo para velejar, então hoje você acompanha uma velejada curta no fim de tarde. Não tive tempo suficiente para fazer uma travessia mais longa, mas tá aí uma bela velejada para você. Aproveitei e treinei um pouco de jaime. As imagens que você está vendo na retranca, como essa agora que está passando aí para você, foram feitas com uma nova GoPro que eu adquiri. É usada, mas as imagens ficaram ótimas, então acompanha aí. Thank you.
Agora vamos voltar pro vídeo que o vento tá bom aqui. Thank you.
Pescadores locais aqui da Caieira. Olha aí o dia, fim de tarde. Bela velejada hoje. Obrigado por estar aí comigo mais uma vez e até o próximo vídeo. E só para te lembrar, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu gostei aí se você gostou do vídeo. Compartilha com os amigos, isso me ajuda a crescer, impactar mais pessoas. E te vejo aí na próxima velejada. Até semana que vem. E muito obrigado